Fala, estudante! Beleza? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda, muito boa tarde. Me chamo Marlon, sou seu professor de matemática aqui, do Matemática para Passar, né? Para você que quer ser aprovado no Enem, beleza? É isso aí. Então, vamos chegando, vamos lá, que a gente vai começar a nossa aulinha aí para você melhorar a sua pontuação né, em matemática no Enem né? 2024. Você já deseja né, começar a sua preparação? Você já deseja, né? tem uma pontuação melhor na próxima prova do Enem. Cara, você está no lugar certo. Beleza? Deixa eu jogar na tela. Vamos lá. É isso aí. Professor, eu já quero começar, né, a me preparar de uma maneira melhor em matemática para eu detonar na prova do Enem. Tá aí. Vamos lá. Você vai ver que aqui é de verdade. É isso aí. Mais uma vez seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda, né? Muito boa tarde. Vamos lá. Mas antes da gente começar essa aulinha, cara, eu preciso te apresentar aqui o que é a tríade do método MPP. Você deve estar se perguntando aí na sua casa, professor, eu não sei o que é, eu sou novo no canal, é, Então, vou te apresentar, né? São três simples técnicas que regem o nosso método e vai fazer você aprender a interpretar e resolver, cara, qualquer questão de matemática, é isso mesmo, né? Qualquer questão de matemática, mesmo que você tenha, não tenha base né, ou tenha um bloqueio, ou seja, é para todos. Quando você aprende né, a trilha do método MPP, a matemática ela se torna mais fácil. Você vai ver isso aí comigo nessa aulinha, tá? Então, ó, não deixe de assistir até o final. Você não vai se arrepender. Vem comigo. Aqui eu vou te mostrar um depoimento de uma aluna, um depoimento muito bom, é né, da nossa aluna Nina França. Beleza? O que ela diz aqui? Ó? Gente, só para deixar claro: minha pontuação no Enem dobrou em 2018. Na prova que fiz, eu era muito ruim mesmo, não aprendi por nada e achei esse canal maravilhoso. Minha nota em matemática deu um pulo de 300 e pouco para 700 e pouco. Olha que maneiro. Matemática me travava, ia bem em todas. E ruim nela. Tentei duas vezes antes de conhecer vocês. Em 2019, entrei na Federal. Tá aí o FES, o né? Federal do Espírito Santo. Estou fazendo o curso que queria. E como dizem, o bom filho a casa torna. Hoje estou estudando RLM para concurso e vocês são muito didáticos. Em breve voltarei aqui para contar que consegui, ou que pelo menos tive uma boa colocação para cima dele sem deixar o inimigo agir. É, obrigado. Eu aprovado. É isso aí. Mas se a nossa aluna Nina conseguiu, né? eu tenho certeza que se você aplicar também a tríade do método MPP conforme ela aplicou. Você vai chegar lá, você vai chegar com uma pontuação de 700. Né? Ou até mesmo, né? Conforme 700 e pouco, né? Mais de 700 no Enem 2024. Né? Aqui você vai aprender que a matemática ela é fácil. Né? A matemática, repito, é fácil. Tranquilo? Aqui os traumas ficam para trás. Vem aqui que eu vou te apresentar então né, o que é a tríade do método MPP. O pilar é o método dos 50, né? Aqui você vai aprender a interpretar o método dos 50. Você vai entender o que a questão quer. Técnica R. Aqui você vai aprender a resolver. Né? Estudar, revisar e exercitar. De tanto você fazer isso, né? você vai aprender a resolver. Né? E técnica 2080, né? o que é isso? Aqui é a cereja do bolo, cara. É aquele famoso ditado, né? É, a prática leva à perfeição. Né? 20% teoria, 80% prática. Não tem jeito. Se você aplicar né, esses três pilares aí da tríade do método BP, você vai chegar na sua aprovação né, no Enem, cara. Você vai certamente ingressar na universidade dos seus sonhos. Beleza? Então, é isso aí. Já está apresentado. Já te mostrei o que é a tríade. Nada mais justo do que agora a gente aplicar e aprender com o método MPP. Vamos lá, e Vamos colocar em prática aí tudo que eu falei com você sobre a tríade do método MPP. Então, primeira é o que? Método 250. Primeira técnica, método 250, né? Volta aqui, sublinhar para interpretar. Muito bom. Tranquilo? Ó... Você já sabe, o Enem ele gosta de querer cansar, ele gosta de te cansar no texto. Então qual é a ideia sempre? Você vê que o texto às vezes ele é um pouco longo. Você pode iniciar pelo comando, né? Que a questão está querendo de você. Então vem aqui, ó. O que ela diz aqui no final? A potência, a potência, tá vendo? Só que ó, olha aqui para a tabelazinha que ela deu. Tá aqui. Isso aqui. É a letra grega, até fala, letra grega. Φ, beleza? O nomezinho de batismo é esse. Tá, Φ ao quadrado é o mesmo do que Φ mais 1. Um. Φ ao cubo. 2 Φ mais 1. Φ é quarta. 3 Φ mais 2. Tá vendo? Então, Φ é quinta. 5 Φ mais 3. Φ é sexta. 8 Φ mais 5. E Φ é a sétima, ele quer saber a potência Φ. Tá Aqui era para ser elevado. Deixa eu ver aqui rapidinho. Calma, deixa eu ver se eu te corrijo pra você. Vai ficar bonito, ó. Rapidinho. Tá aí. Agora tá bonito. Muito bom. Voltando aqui, ó. Volta aqui. Continuando. Não perde o raciocínio. Muita atenção. Volta aqui comigo. Vamos lá. Essa potência aqui é o que ele deseja encontrar. Mas observe que a gente tem, ó. Ó, ele quer nessa forma ali nessa forma que a gente leu aqui ó fi, fi mais um dois fi mais um três fi mais dois ele quer saber né, nesse formato então observe que você vê uma sequência aí ó é então cara não tem necessidade de eu ler tudo tá vendo eu já li ali já entendi o que ele quer já analisei né, essa tabela que ele deu para gente observei que nessa tabela tem uma sequenciazinha e eu preciso encontrar a potência de φ elevado a 7 e acabou. Então é isso que eu vou fazer. Então, pelo método dos 50, olha que interessante. Já descobri que é uma questão de sequência, beleza, professor. Uma questão de sequência. Técnica R. O que eu vou fazer para resolver? Aqui você vai fazer continha mas assim, continha? É isso aí. Continha. Você vai analisar, você vai ver né, o que acontece, né? Se eu vou somar para chegar no, na próximo, no próximo termo dessa sequência. Entendeu? Então a gente vai fazer isso, vai ver o que está acontecendo aqui, né? Qual o padrão que está sendo seguido, beleza? Então volta aqui. Vamos analisar o que a gente tem aqui, que é essa tabelazinha aqui que mostra essa sequência. Olha aqui. Eu começo aqui com Φ mais 1. Tá vendo? Φ mais um. O próximo, dois fi mais um. Deixa eu até mudar a cor da caneta. O próximo, 3 fi mais dois. Aí não tem jeito, né? Você tem que praticar que você vai pegar na mão. Beleza. Aqui, Se você observar, olha só, olha o olhar. Né? Você tem que ter uma boa pers perspectiva, né? Você olha aqui de um ângulo diferente. Estou olhando aqui, caraca. Olha que interessante. Eu estou observando que se eu somar esse fi com dois φ eu vou chegar nesse carinha aqui, ó. Olha que bonito, né? Fi mais dois φ é três. Né? Abacaxi mais dois abacaxi três abacaxi, beleza? E agora, ó, vamos ver se funciona com outros. Eu somar esse com esse, eu chego a dois. Olha que interessante. Chego. Tá vendo? Vamos ver se essa lógica vai continuar nos demais. Tá legal? Vamos mudar até a cor da caneta aqui de novo. Vamos lá, ó. Agora, para eu chegar aqui no elevado a 5, o que eu vou fazer? Eu vou pensar no 3, vou pensar no 4, que são os dois anteriores. Então, ó, vamos, vamos lá, vamos somar 2 fio com 3 vai dar 5. Olha que bonito o 5 aí aparecendo. Agora, 1 um mais 2 vai dar, olha, 3. Tá vendo? Eu encontrei a lógica. Eu encontrei a lógica. Aí já era. Aí já era, só terminar e partir para o abraço que a questão acabou. Ó, vou mudar de caneta de novo. Eu vou mudar de caneta, eu vou pegar um vermelho. Vem aqui comigo, ó. Agora, para encontrar esse elevado a 6, a gente pensa nos dois anteriores. Então, ó. 3 mais 5 vai dar 8. Olha que bonito. Deu 8. Agora, 2 mais 3 vai dar 5. Deu 5. Olha que interessante. Eu quero justamente esse. Para encontrar esse, o que eu tenho que fazer? Vou pegar os dois anteriores. e vou somar fi com fi. Deixa eu mudar de novo aqui a caneta. Vou pegar um verde agora. 5 mais 8. Quanto que vai dar essa brincadeira? 13. Então, 13, esse aqui. ó. Vou até colocar ali embaixo ali para ficar mais didático. Ó, Aqui, ó, 13. 13, o que? fi. Tranquilo? Mais. Mais o quê? Agora soma esse aqui, ó. 3 mais 5, que é 8. Acabou. Ó. Olha aí quem é o nosso carinha aí, ó. O nosso carinha. É letra E. Opa! Letra. Letra E. Tá difícil de marcar ali, ó. Letra E é a nossa opção correta. Tá aí, eu circulei e ficou bonito. Tá bom. Então, tá vendo aí, ó? A letra E é a nossa opção correta, né? Questãozinha aí, né? Que a princípio tu olha assim e fala, meu Deus, como que eu vou fazer? Tá vendo? É só ter esse olhar crítico aí, né? Que a gente vai conseguir, né? Ver esse padrão é, e analisar qual é a sequência que a questão pede pra gente. Beleza? Tranquilo? Questãozinha muito boa aí de sequência na provinha do Enem. É, agora tenho certeza que você não vai ter mais medo desse tipo de questão que você viu aqui é né? que é fácil né você viu que é fácil então vamos lá sem mais delongas vamos para a próxima questãozinha Ó, aquilo que o tio falou né? muito texto muito texto você pode começar pelo comando né? o enem ele tem a intenção de te cansar o enem ele tem a intenção de te cansar, né? Não seja cansado na, pela provinha do Enem. Vamos lá, método 250, né? Sublinhar para interpretar. E aqui eu já vou colocar aqui ó, a técnica R, hein? que a gente vai ver depois qual é a forma de se fazer. Então, ó, sublinhando aí nessa disposição, o número que está representado na figura é. Mas se você voltar aqui, vamos voltar só para ver realmente o que ele quer, ó. Ele fala do sistema decimal. Aqui. Ele fala do sistema decimal. Eu vou até colocar aqui. Ó, eu bati o olho e já vi o sistema decimal. A questão já. Ó, já até descobri do que se trata essa questão. Beleza? E só para a gente né, arrematar aqui tudo bonitinho. É aquilo, né? Você não precisa ler tudo. Eu bati o olho aqui e já vi sistema decimal. Ele fala dos símbolos aqui também, ó. U, D, C, M. Tá vendo? D, M. CM é e ele vai te falar o que é unidade, dezena, centena, unidade de milhar, dezena de milhar, centena de milhar. Perfeito. Então, se você voltar aqui, ó, se você voltar aqui, você vai ver, observar que tem um U, tem um C, tem um D, tem um M, tem um C e tem um DM, né? Unidade, é, centena de milhar, dezena, milhar centena e dezena de milhar. Aqui estão aí, então, o sistema decimal. Tranquilo? Então, o que a gente vai fazer aqui, né, no sistema de numeração decimal. Professor, primeiro passo, método 250. Eu entendi então que é o sistema de numeração decimal. Beleza. Com a técnica R, o que a gente vai fazer aqui? Aqui a gente vai fazer até uma continha. Por quê? Mais uma vez, continha. É isso aí, matemática tem muita continha, cara. O que a gente vai fazer aqui? A gente vai descobrir aqui, ó. Por exemplo, olha aqui. Aqui tem um botãozinho. E tá dizendo que nesse um botãozinho, né? É a unidade. Então... Um vezes um que é o próprio um, caramba! Eu tô mastigando ainda, professor. tô entendendo. Ó, continua aqui contigo. Aqui tem quantos botões? Aqui tem um, dois, três, quatro, né? Aqui é a unidade, por isso um somente. Agora fala pra gente aqui, ó, que é centena de milhar, professor. Centena de milhar é esse cara aqui ó ó centena de milhar a centena de milhar é o que ó centena vem de cem correto isso e milhar um dois três zeros como são quatro botõezinhos por isso eu multiplico por quatro vê se você tá compreendendo agora então tá aí ó quatrocentos mil beleza tranquilo é isso e aqui ó quantos botõezinhos tem no próximo um dois três quatro cinco seis sete aqui é a dezena então ó, dezena e é o que sete e de dezena vem de dez então ó setenta como são quantos botões são sete né isso eu já até coloquei o 7 aqui, né? Deixa eu melhorar, né? Eu não fiz assim antes. para ficar um padrão, para você não se confundir. Na verdade, ó, dezena, vem 10. Então, por isso 10. E são quantos botõezinhos? 7. Agora sim tá bonito. Pra você não se perder. Então aí a gente vai ter os 70. Beleza? Tranquilo? Show de bola. Então, ó, deixa eu sair da tela aqui, que eu vou precisar do espaçozinho. Já volto, hein? Então ó, continuando, questões interessante, né? Continuando, ó, tá aqui, ó. Esse aqui tá vazio, pula, vamos pro próximo. Esse aqui é a casa da centena, é... centena isso mesmo. Tem um botãozinho só, beleza? Vende 100, centena. Como tem um botãozinho, você multiplica por 1 um. Então você vai ter simplesmente o 100 E para finalizar Você vai ter, vai ter o dezena de milhar Dezena de milhar? Dezena é de 10 Então, ó, você vai ter o 10 E um milhar São 3 1, 2, 3 Acabou Quantos botõezinhos tem? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 Na verdade multiplica por 6 aqui você vai ter 60 mil. Agora basta somar isso tudo para ver qual vai ser o número né, representado aí. E é isso, cara. Questãozinha muito boa. Né? Gostei dela. Se você somar tudo isso, vamos só organizar essa bagunça. Né? Colocar aqui, ó. 400 mil. Aí depois 60 mil. Aí depois 100 mais 70 mais um 171 mais 171. tá aí. Somando tudo isso aí. Aqui você vai ter 171, que tá somando tudo com zero, né? Deixa eu apagar aqui. Aqui é 1. Correto? Agora aqui é um 6. 0 mais zero é zero. 0 mais 6 é 6. E abaixo 4 tá aí. 460.171. Beleza? Aonde você encontra isso? Gabarito letra D, né? Questãozinha muito boa aí, muito boa, né? É aquilo que eu falo, né? Matemática básica tem que estar tá em dia. E tá vendo? Algo que a gente fez, né, uma interpretação e já conseguiu entender, né, o que eu queria. Né? Voltamos ali para ver o que é essa questão é, só para complementar a questão né? e já começar a fazer. Né? Questãozinha muito boa aí, deixa eu voltar para você. Questãozinha muito boa né? de matemática básica. Né? Assunto muito recorrente nas provinhas do Enem, beleza? Então vamos lá, mais uma questãozinha aí na tela para a gente resolver. Simbora, hein? Você já sabe, método dos 50, né? Sublinhar. Para interpretar, foi feita uma pesquisa sobre a escolaridade dos funcionários de uma empresa e verificou-se que um quarto dos homens que ali, que ali trabalham tem um ensino médio completo, enquanto dois terços das mulheres que trabalham na empresa têm um ensino médio completo. constatou-se também que entre todos os que têm ensino médio completo, opa, metade são homens. Então, todos que têm ensino médio completo, metade são homens. A fração que representa o número de funcionários homens em relação ao total de funcionários dessa empresa é. Então, vamos lá, você já viu, questãozinha é de fração. Então, essa questão é de fração. Pela técnica R. O que a gente vai fazer para resolver? Nesse caso aqui, a gente vai fazer as operações, né? Que também é conta. as operações com frações. Beleza? Essa questão é muito tranquila, cara, e muito boa. Porque Já disse aqui para gente que um quarto dos homens, né, eles têm um ensino médio completo e dois terços. Também tem ensino médio completo. Então o total de pessoas que tem ensino médio, quem é? Tá aí, um quarto mais dois terços. Beleza. E ele complementa aqui pra gente dizendo o seguinte. Que metade das pessoas que têm ensino médio são homens. Opa! Veja bem, eu tenho homem e mulheres. Eu tenho um total, vou até escrever aqui para você, eu tenho um total de pessoas, de funcionários, né? homem. Mais mulher né? vai me dar o total de funcionários. Tranquilo? Agora, eu sei que metade que tem ensino médio é homem. Ora, a outra metade só pode ser mulher. Concorda comigo? Se metade das pessoas que têm ensino médio são homens, a outra metade que tem ensino médio só pode ser as mulheres. Beleza? Então, você concorda aqui que o um número de mulheres é igual o número de homens, tranquilo? Pensando em relação às que tem o ensino médio. Beleza? Então, aqui eu sei, eu vou chamar, né, eu já até chamei, H de homem, H de homem e M de mulher. Então, um quarto, pensando aqui no ensino médio, vou até colocar aqui, ó, ensino Deixa eu melhorar isso aqui. Deixa eu colocar aí, ensino médio. É isso aí. Então, pensando naqueles que têm ensino médio. Eu tenho um total de homens dessa empresa. Eu sei que um quarto de homens tem um ensino médio. Você já sabe, né? Dedador. Multiplicou então um quarto vezes H o de cima com de cima de baixo com de baixo para só que não tem nada embaixo tem é um então um vezes H é H e quatro vezes 1 um é quatro então dois homens eu sei que H sobre 4 possui ensino médio beleza Ah, show de bola e das mulheres professor aqui ó é muito fácil né você tá vendo que a matemática né ela está se tornando descomplicada é isso aí a luz chegou então, ó, pensando em relação ao total de mulheres, total de mulheres é meio de M. E eu sei que 2 terços de M tem o ensino médio. Então, só pode acontecer aqui o, o seguinte, aqui embaixo é 1, um, dedador multiplicou, então 2 vezes M é 2M, 3 vezes 1 um é 3. Então, filho, se eu somar H sobre 4 mais 2M sobre 3, eu vou encontrar o total... de de funcionários daquela empresa que possuem ensino médio. E eu sei que metade deles são homens, são homens, mas a outra metade só pode ser mulheres. Ou seja, aí a gente tem uma outra interpretação também de que homens e mulheres que possuem o ensino médio, né, são são iguais, a quantidade de homens que possuem o ensino médio é a mesma quantidade de mulheres que possuem o ensino médio. Você entendeu isso? Acabou a questão. Então, ó, só pode ser o seguinte: 2m, 2m sobre 3, 2m sobre 3 é igual a quem? h sobre 4. Né? Porque a quantidade de mulheres que tem ensino médio é igual à quantidade de homens que tem ensino médio. Isso aí. Chegou isso aqui. O que você faz? Multiplica cruzado. Beleza? Tranquilo? Ó, observe que ele pede no final a quantidade de homens em relação ao total de funcionários. Então qual é o bizu aqui? O bizu é você deixar você precisa encontrar a quantidade de homens, né? Então, para facilitar a nossa ideia aqui, a gente deixa em evidência o valor deixa na verdade o, o M em função de H. Não é isso? Porque a gente substitui ali nessa primeira formulazinha que a gente tem, que a gente já fez entendimento no início. Como assim, professor? Estou entendendo? Calma aí, você está mastigando. Você vai entender melhor agora. ó. Multiplique cruzado. O 4 vai multiplicar com 2m. Então a gente vai ter 8m. O 3 vai multiplicar com h. Então a gente vai ter 3h. Tranquilo? De boa? Então, olha aqui. Meu objetivo é deixar o H sozinho e o M em sua função, né? Beleza? Ou melhor, o contrário. Volta aqui, volta aqui. Tranquilo, eu vou deixar na verdade o M sozinho e o H em função de M. Então, ó, por que isso? Olha o que vai acontecer. 3H o 8 vai descer dividindo. Então, eu já descobri a quantidade de M's aí em função dos homens de H. Vou pegar essa primeira formulazinha e vou substituir aí. Quando eu substituir, deixa eu sair da tela. Quando eu substituir, a gente vai ter que ter é igual a quem? H mais. Você já sabe que M é igual a 3H sobre 8. Beleza? Aí você vai encontrar, na verdade, a função. Você vai encontrar o total em função dos homens. Essa é a ideia. Entendeu? Porque ele pede aqui homens pra gente. Tranquilo? Show de bola. O que a gente vai fazer aqui? Um macetezinho que eu brinco, que é o skull, né? que sobe redondo. Então sobe multiplicando e faz a operação que está aí. Então, ó, subiu multiplicando. 8 vezes H, 8H. Então 8H mais 3H sobre 8. Mantém né, o denominador 8. É isso aí, agora acabou. Por quê? 8 mais 3 é 11. Então 11H sobre 8. Né? Isso aqui é o total em função de homens. Beleza? Tudo lindo? Por quê? Ele pede para a gente né? a fração que representa o número de funcionários homens em relação ao total. Para isso, isso, basta você. Pegar a quantidade de homens que é h, e dividir pelo total, que é 11 h sobre 8, então ó, respondendo aqui o que a questão quer da gente, respondendo o que a questão quer da gente, a gente vai ter h dividido por 11 h. Sobre 8, beleza. Divisão de fração você repete primeiro e multiplica pelo inverso do segundo. Eu vou inverter esse segundo aqui. O 8 vai para cima e 11h vai descer. Ó, corta h com h. Vai restar aí para gente 8 sobre 11. Tá aí. 8 sobre 11 é a nossa resposta. Cara. Gabarito letra. E. A questãozinha muito boa aí, de fração na prova do Enem, muito bom. É isso aí. A luz chegou, né? Aqui é de verdade, beleza? Tranquilo. A questãozinha muito boa, não é verdade? É para você que quer continuar aprendendo é. mais questões iguais a essa, né? Eu quero me aprofundar um pouco mais para o Enem. Tá aí. Eu vou te apresentar agora, né? Peço licença para falar somente com você que quer, né? Investir na educação para você ter um conhecimento mais profundo de matemática, né? Para o Enem 2024, beleza? A gente vai ter mais questõezinhas, tá? então não sai desse vídeo, professor. Eu quero, no momento eu só quero ver as questões, praticar, né? Com o método MPP. Cara, tranquilo. Fica comigo até o final, né? A gente tem mais questões, mas eu peço licença para você que quer. Né, que quer um relacionamento a mais, é isso aí, com a gente, para aprender matemática e tirar até mesmo mais de 700, mais de 800 na prova do Enem de 2024. Tá, a gente preparou um curso, a gente tem um curso de matemática, já está já está acontecendo aí o nosso curso de matemática comigo, beleza? Eu estou gravando, acho que, é, novas aulas para você, beleza? Esse curso ele está imperdível, você não pode deixar essa oportunidade passar. Tá legal? Você vai ter acesso ao módulo de matemática básica. Você já viu aí, matemática básica é muito importante para o Enem. Você vai ter acesso ao módulo de matemática, módulo completo de matemática para o Enem. Você tem um suporte era dúvidas do aluno. Fiquei com dúvida em determinada questão, em determinada teoria. Ela fala com a gente, você não está sozinho. E ainda tem bônus, bônus 1. Grupo VIP no WhatsApp, né? Onde eu vou estar ali junto com você, cara, te orientando. E bônus 2, estudo dirigido ao final de cada tópico. O que é o estudo dirigido? São questões comentadas, né? Você vai ter lá a aula e além disso vai ter questões para praticar, tranquilo? Eu já tem um comentário ali. Mas fique com alguma dúvida ainda? Cara. Fale com a gente pelo suporte, tira dúvidas ou não. Beleza? O curso ele está muito bom, tranquilo? Nosso curso aí de matemática para o Enem 2024. Beleza? Se você somar tudo, você vai chegar nesse valor aí, ó. Entretanto, entretanto, hoje estamos com mega desconto, né? Você vai pagar apenas 12 vezes de R$ 30,66, né? O curso ele tá muito barato. Mais barato do que uma pizza no final de semana, cara, né? Invista Em vista. Em você. Professor, eu quero pagar esse curso à vista. Esse curso à vista é 297. Você tem mais desconto ainda, beleza? Então, nesse curso à vista, 297. Você ganha mais desconto, tranquilo? É isso aí. Invista em você, cara. Invista em você, educação. Você nunca vai se arrepender de ter feito investimento na educação. É um Conhecimento que ninguém te tira, cara. beleza? E tenho certeza que, com esse conhecimento que você vai adquirir aqui, você vai ingressar. A universidade dos seus sonhos, né? você vai, você vai ingressar na universidade dos seus sonhos. Posteriormente, você vai ter né, a sua vida profissional que você almeja, né? Você vai chegar lá e esse é o primeiro passo. Beleza? invista em você. Tranquilo. É isso aí. Dei o meu recadinho e agora vamos continuar. Vamos continuar com mais questõezinhas, Se embora, hein? Você já sabe: primeiro método é o método dos 50, né? Sublinhar para interpretar. Peças metálicas de aeronaves abandonadas em aeroportos serão recicladas. Beleza! Uma dessas peças é maciça e tem um formato cilíndrico muito importante é um cilindro com medida de raio da base igual a 4 centímetros Então já sei que é um cilindro e já sei que o raio 4 centímetros E da altura igual a 50 centímetros Olha que bonito. Olha que bonito. Já sei a altura. Não com isso aqui eu já sei até do que trata essa, do que é essa questão, né? Essa questãozinha aí é de geometria espacial, cara. Falou de cilindro, né? Falou de geometria espacial. Vamos continuar olhando aqui. Ela será derretida e o volume, o volume de metal resultante será utilizado para a fabricação de esferas maciças com diâmetro de 1 centímetro, a serem usadas para confeccionar rolamentos. Para estimar a quantidade de esferas que poderão ser produzidas a partir de cada uma dessas peças cilíndricas, admita se que não ocorreram perdas de material durante o processo de, de, de derretimento. Quantas dessas esferas poderão ser obtidas a partir de cada peça cilíndrica? Então a gente quer saber aí, vai pegar o cilindro, vai derreter, vai formar esferas pequenas, quantas esferas a gente vai poder encontrar? Muito tranquilo, cara. A gente viu que essa questãozinha aí de geometria espacial é de volume, né? Então, pelo método dos 50 a gente já viu que é uma questão de volume, né? de geometria espacial, GE, beleza? Deixa eu apagar aí que ficou meio sinistro isso aí, agora ó, melhorei, ficou bonito. Técnica R, o que a gente vai fazer, cara, você tem que saber a formulazinha, tranquilo? Não tem jeito, né? Tem que saber a fórmula aí das principais figuras espaciais, né? Então, a gente, para começar, a gente tem esse cilindro grandão, tem um cilindro, o seu raio é 4 centímetros e a sua altura, 50 centímetros. Tranquilo. Professor, eu sei que a formulazinha do volume né, das principais figuras espaciais é aquela lá. Que é o quê? A área da base vezes a altura. É isso aí. Então, o volume do cilindro, que eu vou chamar de VC, é igual à área da base, que multiplica. Opa, volta aqui, que multiplica com a altura. É isso. A área da base é o seguinte. Eu sei que a sua base é um círculo né, de raio 4 centímetros. Então, o que acontece aqui? Qual a área do círculo? Professor, a área do círculo? A área do círculo, já vou até colocar aqui, ó. É R ao quadrado. E agora eu multiplico pela altura da formulazinha. Muito bom. E eu sei que o seu raio é 4. Então, já posso até substituir aqui. O volume desse cilindro é o quê? Vou colocar aqui. Ó, P, 4 ao quadrado vezes h. h, quem é? Eu já tenho. 50. Acabou. Finalizando aqui. O volume do cilindro. 4 ao quadrado é 4 vezes 4, que é 16. Tranquilo? Aqui, ó, é 16. E se eu multiplico isso por 50, né? Eu posso multiplicar 10, na verdade, 16 por 5. E depois acrescentar o zero, né? Os números significativos. Então, fazendo essa pontinha aqui, deixa eu fazer no meu rascunho, né? A gente faz, ó, 10 mais 6. Posso quebrar o número? Você deve. Multiplica aí por 5, ó. Vai dar o quê? 50 mais... 5 vezes 6, 30. Tranquilo? Isso aí vai dar 80, com mais um zero, né? Porque é 50. Beleza? Então, isso aí vai dar 800. Então, aqui, ó, é 800. 800, o quê? Centímetros cúbicos. Beleza? Tranquilo? Então, já tem o um volume. Eu já tenho o um volume desse meu cilindro. Deixa eu apagar aqui no nosso rascunho. Eu já tenho o um volume do meu cilindro. Beleza, agora eu preciso encontrar o volume. O volume da esfera. O volume da esfera eu vou chamar de VE. VE, volume da esfera. A fórmulazinha para o volume da esfera já é um pouco diferente. Né? Anota aí. Papel e caneta na mão. Anota aí, pelo amor de Deus. Que é o seguinte. 4 pi R ao cubo. Dividido para 3, essa é a formulazinha. Cara. Você tem que saber, beleza? Então, a formulazinha da esfera. A gente vai agora encontrar o volume da esfera. Ele deu para a gente, em relação à esfera, ó, a esfera, ó, com um diâmetro 1 um centímetro. Você tem que lembrar, não caia na pegadinha. Não caia. O diâmetro é o que? O diâmetro é dois raios. Né? Então, para encontrar o raio dessa esfera, Basta eu pegar o diâmetro e dividir para 2, então eu vou fazer isso, ó, vamos calcular o volume, o volume da esfera, eu já sei o raio, né o raio não caia na pegadinha, é metade do diâmetro, vou até anotar o raio aqui primeiro, né? na verdade vou colocar aqui embaixo, ó, raio, o raio da esfera, o r é raio da esfera, na verdade é metade do diâmetro, então 1 sobre 2 centímetros, beleza? Agora sim, eu vou substituir o volume da esfera. É 4, que multiplica π, que multiplica o quê? 1 sobre 2 elevado ao cubo, dividido para quem? Para 3. Beleza? Então, isso aí só pode ser o volume da esfera, que é igual a 4π. O expoente aqui, 3, ele vai no 1 e ele vai no 2. Então, 1 ao cubo. É o próprio 1. Né? 1 vezes 1 vezes 1 é 1. E 23. 2 não. 2 é 2 vezes 2, que é 4, vezes 2, que é 8. Então fica aqui, ó, 1 sobre 8. Tudo lindo? E isso tudo dividido para 3. Mas aqui eu já posso até simplificar, ó, pensando nesse no meu numerador, no carinha de cima, ó. Na verdade, na primeira fração, né? O que vai acontecer aqui, ó? O 8 eu vou simplificar aqui, ó, junto com 4. Eu divido por 4 em cima e divido por 4 embaixo. Dividindo por 4, aqui vai ser 1. Um, então, fica 1 um vezes π, próprio π. 1 um é neutro na multiplicação. E dividindo 8 por 4, vai ficar 2. Então, a gente vai ter, na verdade, π vezes 1 um é π. Então, π sobre 2. Então, o volume da esfera é o quê? π sobre 2, dividido para 3. Tranquilo? Divisão de fração, você sabe. Repete o primeiro π sobre 2 multiplica pelo inverso do segundo. Eu só não tem nada aqui embaixo. Tem um filho, então eu coloco um em cima e o 3 embaixo. Multi é, repete o primeiro multiplica pelo inverso do segundo. Inverter é trocar. Foi o que eu fiz. O 3 desceu. o Um subiu. Multiplica agora o de cima com o de cima e o de baixo com o de baixo, então fica o que? pi sobre 6. Tá aí. Esse é o volume da esfera. Tranquilo, tudo lindo e agora para eu encontrar a quantidade para eu encontrar a quantidade deixa eu sair daí para encontrar a quantidade basta eu pegar o volume grandão que é o volume do cilindro e dividir pelo volume dessas esferas menores que eu vou encontrar a quantidade de esferas menores que eu vou ter então para encontrar a quantidade deixa eu até trocar de caneta aqui a questão deseja isso aqui da gente para eu encontrar a quantidade basta eu pegar o um volume grandão que é 800 e dividir pelo menor já tava até esquecendo aqui ó é 802 Estava esquecendo do pi pi não posso me esquecer tranquilo tudo jóia centímetros cúbicos agora tá bonito então agora sim 800 π dividido por quem? π sobre 6. Você já sabe, divisão de fração. Repete o primeiro, que é 800. Multiplica pelo inverso do segundo. 6 sobe. E o π desce. Ó, corta, corta. Vai dar o quê? 8 vezes 6. 8 vezes 6. Até ontem era 48. E agora, dois zeros ali. 1, um, 2. Essa é a resposta. 4.000 e... 800. Aonde você encontra isso? Letra D. É a nossa resposta. Marco V da vitória. É isso aí. Questãozinha muito boa aí de geometria espacial. Muito bom, muito bom. Gostei dela, hein? Show de bola? É isso aí. Aqui é de verdade. Beleza? Próxima questãozinha para a gente finalizar. Hein? Vamos lá, hein? Papel e caneta. Vamos resolver comigo essa questão. Questãozinha muito boa. E vocês já sabem primeiro método é o método dos 50 né sublinhar para interpretar um túnel viário de uma única via possui a entrada na forma de um triângulo equilátero de lado 6 metros então tem a entrada do túnel de 6 metros o motorista de um caminhão com 3 metros de largura deve decidir se passa por esse túnel ou se toma um caminho mais longo para decidir, o motorista calcula a altura desse caminhão. Deveria ter para tangenciar a entrada do túnel. Considere o caminhão como um paralelepípedo reto. Essa altura em metro é. Olha que interessante, hein? <coughs> Perdão. Olha que interessante. <coughs> a gente precisa encontrar. A altura da entrada do túnel de formato né, triângulo equilátero. Beleza, professor? Entendi. Estou vendo aqui triângulo equilátero e eu quero encontrar né, a altura. Beleza? Tranquilo. Então, isso aí só pode ser uma questãozinha de geometria plana. Né? Então, isso aqui é uma questãozinha de geometria plana. Beleza? Técnica R. O que eu vou fazer aqui, né? Você vai ver que você precisa saber aqui a questão de triângulos né? e semelhanças, beleza? Tranquilo? Tem que saber a ideia do triângulo e de semelhanças. Semelhança de triângulo, beleza? Por que, professor? Vem aqui que o tio vai te mostrar. Ó, a entrada desse túnel é um triângulo é um triângulo equilátero. Triângulo equilátero, você sabe que tem todos os lados iguais. Então ó, aqui, ó, 6, 6. Eu vou até colocar aqui, ó, mais para baixo. Seis também. Belezinha? Tranquilo? Por que você fez isso? Porque eu já vou imaginar esse caminhão, né, entrando nesse túnel e tangenciando, né? Tangenciando o túnel. Professor, o que que é Tangenciar. É isso aqui, ó. é um toquezinho. Beleza? Ó. Mais ou menos isso aí. O desenho ele não está muito didático, mas você entendeu. Então essa aí. Esse aí é o caminhão. Ele está tangenciando. Encosta aqui em um ponto. Tranquilo? Beleza? E observe que ele vai ter determinada altura. Que eu vou chamar de H. E esse túnel ele tem uma determinada altura que eu vou chamar de agasão Tranquilo, é isso aí. Então, para gente resolver, olha essa ideia. Ele disse para gente o seguinte, ó, que o caminhão ele vai ter o que, 3 metros de largura, beleza? Então daqui vai ter mudar a cor da caneta, É importante. Tem três Metros de largura, então daqui até aqui é o que? Daqui até aqui ele é largo, né? tem 3 metros. Só botar o um 3 aí, não precisa botar isso aí. só o um 3 tá, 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 tá legal, tá melhor. Ó, é 3. Tranquilo? Pensa aqui comigo, né? Esse triângulo ele possui é, um lado de 6 metros, né? E ele também ele é equilátero Como já diz Todos os lados possuem 6 metros. Tranquilo? O que vai acontecer aqui? Se eu puxar a altura desse triângulo aqui. Eu vou dividir ele ao meio. Dividir ao meio. Então fica 3 para a direita e 3 para a esquerda. Beleza? Então dividi ao meio. Então, ó, eu coloquei, vou até apagar. Coloquei isso aqui só para você visualizar. Quando eu dividir ao meio. Eu vou ter três para cá, beleza? Deixa eu até colocar mais embaixo. Eu vou ter três metros. Aqui. Eu vou ter três metros aqui, beleza, beleza. E observe o seguinte, né? Que esse esse caminhão ele vai entrar ali, ó. Como ele vai tangenciar, ele vai entrar justamente, né? No centro, no centro desse túnel tranquilo então aqui ele está exatamente no meio desse túnel né Conforme eu falei, o desenho está muito didático mas você está entendendo ele está exatamente no meio do túnel ou seja tem 1,5 metros para cá né que é metade de 3, que é a sua largura e a gente sabe que como daqui até aqui tem 3 metros aqui só pode ter 1,5 metros também tranquilo entendeu beleza é isso Show de bola? Então agora é só a gente ver a questão da semelhança de triângulos. Calma aí, professor. Que semelhança de triângulos? É essa aqui. Ó. Olha aqui, ó. Pô, muito boa essa questão. Por quê? Quando eu traço a altura aqui desse meu triângulo equilátero, a gente tem que saber, tem um postulado que diz que a postulada é uma regrinha que a gente deve aceitar. Que diz o seguinte: que a altura ela sempre forma 90 graus com a base. Né, com plano então aqui vai formar 90 graus tranquilo porque é a altura do meu triângulo e eu também vou ter esse triângulo aqui ó olha aqui ó que é justamente também a mesma medida da altura né do caminhão Observe que é a mesma medida da altura do caminhão e essa altura aqui que é hzinho também vai formar 90 graus com plano show de bola beleza. E a gente ó, tem esse ângulo aqui, né, que é o mesmo ângulo, são ângulos em comum, aí desses dois triângulos. Né? A gente pode aplicar claramente essa semelhança de triângulos aí, beleza? Show de bola! Tranquilo, vamos lá. Ó. A gente tem esse triângulo aqui que eu vou botar ele todo de verde. Né? Onde a sua base aqui ó, é o que? Ó, é 1,5. Beleza? E a altura, H. E altura H. Show de bola? E a gente tem um triângulo grandão. Tá de preto aí, ó. Com a altura vermelha, né? Altura H. Beleza? Ele possui essa altura H. E ele possui a base, ou A base desse triângulo em vermelho aqui também é 3. É 3. Tranquilo? Dito isso, vamos lá, ó. A gente tem uma relação aqui. Vou colocar aqui do maior para o menor beleza a gente tem que seguir essa ordem aqui que o tio colocou então do maior para o menor pensando pensando nesse ângulozinho aqui de verde né qual é a maior maior é o ele ele olha para o H, né para sua H tá aqui é filho. mas eu botei para a gente não ficar rabiscando. O H tá aqui ó essa altura aqui eu vou até colocar aqui né para você entender Daqui até aqui também é agazão, tá de vermelho, né? Daqui desse ponto até esse ponto aqui embaixo, agazão. Isso, isso aí. Então, ó, ele enxerga quem? O maior, pensando no maior triângulo, ele enxerga agazão. Beleza? Agora sobre o menor. É? Né? Esse ângulozinho aqui agora no menor triângulo, ele enxerga agazinho. Isso. Vai ser igual. Vai ser igual a quem? Vamos pensar agora na medida que a gente tem beleza qual que é esse ângulo aqui ó você sabe também que é o mesmo desse aqui né tranquilo beleza observe que é a reta aqui é de mesma inclinação e ambas no ponto de altura o ângulo formado aqui é o mesmo é uma reta de mesma inclinação tranquilo então vou ó, botar um tracinho aqui e um tracinho aqui beleza esse ângulo com um tracinho, pensando no maior, que a gente estabeleceu a ordem ali de começar pelo maior, vai enxergar quem? Ó, vai enxergar daqui até aqui, que é 3. Então aqui é 3. E pensando agora no menor, vai enxergar 1,5. Tranquilo? Beleza. Agora a gente multiplica a cruzada. <laughs> Multiplicando cruzado, a gente vai ter que. 1,5h é igual a 3h, beleza? Vou passar 1,5 dividindo. Então a gente tem que h é igual a quem? 3h dividido para 1,5. Você dividindo 3 por 1,5 é 2. Então h é igual a 2 vezes h, né? Então você observe que a altura do H é o dobro da altura que eu procuro, que é o H que é a altura desse meu caminhão. Beleza? Tranquilo? Então a gente procura, na verdade, H que é a altura do caminhão. E eu sei que é metade da altura do triângulo, né? Que se você passar o 2 pro outro lado, vai até colocar assim. H vai ser quem? Que? H dividido para 2. É metade da altura desse meu triângulo equilátero de seis lados. Olha que bonito! Professor, eu lembro da fórmula da altura do triângulo equilátero. A fórmula da altura do triângulo equilátero, que é H, eu considerei como H, a altura desse triângulo, eu sei que H é igual a quem? L raiz de 3 sobre 2. Eu sei que H, que é a altura do triângulo equilátero, é L raiz de 3 sobre 2. E eu sei também... Que essa altura, que essa altura, basta pegar L e substituir na fórmula. Então, se você pegar e substitui o L, que é 6, que é o lado, então a altura desse meu triângulo, 6 raiz de 3 sobre 2, divido 6 para 2, que é igual a 3, então fica 3 raiz de 3. Beleza? Tranquilo? E a gente sabe que a altura que a gente procura aqui é H é metade dessa altura. Então basta você pegar 3 mais de 3 e dividir para 2. Acabou! Deixa eu mudar até a cor da caneta. Então aqui, ó, ó, olha que bonito. Olha que bonito. Olha que bonito. H é igual a quem? metade de H. H é esse cara aí. Ó, 3 mais de 3. Então 3. Mais de 3 e H sobre 2. É metade. Metade. Tá aí. Aonde você encontra isso? Gabarito. Letra E. Questãozinha muito boa aí, né? De geometria plana. Tranquilo? Show de bola! Gostou dessa questão? Se você gostou dessa questão e deseja também ter o resumo dessa aula, cara, entre no nosso grupo VIP do Enem, tá? Entre no grupo VIP do Enem, que você vai ter acesso a todas as minhas anotações. Beleza? Você vai ter acesso a todas as minhas anotações. O grupo VIP, tá aqui na descrição também do curso. Beleza? Quero adquirir o curso do Enem, professor, 2024. Já quero começar a minha preparação. Eu gostei, já quero aprender. Se, se a aula aqui ao vivo é boa, imagina a aula do curso, cara. Entendeu? Quero aprender um pouco mais ainda, né? Também o link, Enem 2024, tá na descrição. Beleza? Entre no grupo VIP, né? Se você quiser, nosso curso já está disponível para você. Adquire o nosso curso, é né? que você vai certamente detonar com a matemática do Enem 2024. Beleza? É isso aí. Aulinha muito boa, né? Ó, lembre-se sempre que o estudo é a estrada que levará você aonde deseja chegar. Beleza? Um forte abraço e até a próxima aulinha aqui no nosso canal no YouTube. Valeu! E até a próxima.